noitinho. Tchau, dá beijo. Tchau. Pra você fazer esse modelinho, você tem que tirar a medida do busto. Verifica se tá no início da fita. Olha, tira o modelo, o tamanho do busto, a cinturinha no umbigo e a parte mais alta da anca, da bundinha dela. Você tira a medida. E o tamanho desejado do vestido, ok? Essas medidas para você fazer esse vestido. Eu vou explicar direitinho como que você faz. Essas medidas da cintura, do busto, da cintura e da anca tem que ser dividido por 4 aí na calculadora, tá bom? Então, é esse o modelinho de hoje. Bom dia, vamos fazer o molde. A Manu tem 4 anos, mas eu vou fazer um vestido com 5 anos, tá? É bom sempre fazer um pouco maior as medidas. Você tira a medida da sua criança e marque aí. Vou fazer o molde. Você risca, pega um pedacinho de folha, acho que uma sulfite dá. 23 centímetros. Opa, ó, 23. Você vai riscar assim. Oi. A parte da blusa, 23 centímetros de altura. Vamos traçar o decote. Coloca 2, 2, aqui foi 23, 2, faça um risquinho só. Você risca aqui 8 centímetros. É o decote das costas. Olha, faça traçado. Não é difícil. Só fazer assim. Aqui a parte do ombro, você vai marcar 6 centímetros. 6. Abaixa 2. E vamos riscar. Ó, abaixei 2, aqui tem que ter 6, põe 6,5, melhor. 6,5, tá certo. Desse jeito. Essa ponta aqui, você vai marcar 16 centímetros pra me fazer uma risca. 16. Ó, 16. 16, é para me fazer uma linha. Pronto. Assim está. 16 e 23, era para ter feito no começo. Agora vamos traçar, marcar 8. 8. Para me traçar a cava. Marquei esse 8. Você marca 5. 5 daqui pra cá, 5. E agora 4. 4. O 4 está aqui. Você vai desse jeito, olha. Certo? Vai unir os pontos do ombro, vai chegar aos 4 que eu dei aqui, 5, 4, e vai unir, é uma cavinha. E a parte das costas já está. Vou riscar tudo igual. Vou riscar igualzinho.
desta forma. Nesse decote da frente, ele é aqui é mais decotado. Então, abaixo mais 3. Isso seria para as costas. Para frente, eu vou colocar aqui mais 3. Faça isso, ó. É um decote redondinho. Olha só o que você vai fazer na cava. Desse jeito, 0,5 centímetro nessa parte. Aqui tem que ser igual, o ombro também. Então, você vai fazendo isso, ó. A frente é mais cavada. Vou cortar. Desse jeito. Agora vamos fazer a parte do vestido. Essa seria a frente. Vou cortar a blusinha no azul e a saia nesse aqui, estampadinho. Mas você faz do jeito que você quiser. Eu creio que 1 metro de tecido você consiga fazer esse modelinho. Você dobra o tecido, deixa a orelha à sua frente. A orelha está aqui. Cuidado para você dobrar direitinho, para não perder muito tecido. Coloca o alfinete. Essa aqui é uma caneta própria para marcação. 1 centímetro, tá aqui. Você vai deixar em toda a volta 1 centímetro para costura. Não pode esquecer disso. Depois de marcou, você une os pontinhos, pode ser com giz, né? Giz de alfaiate, de costura. Aí você junta as costuras certinho, faz o desenho, ó. Certo? Corta direitinho, principalmente o redondinho do decote. As costas, você vai fazer a mesma coisa, mas tem um detalhe, tem que deixar aqui 2 centímetros para o fecho, para o zíper, tá? Os botõezinhos, eu vou colocar botão. Então, 2 centímetros e coloco o molde. Desse jeito. Você vai marcar 1 centímetro em toda a volta, igual eu fiz, risca. Tem que ter 1 centímetro, aqui 2. E corta. Aqui está. Essas costas, vou cortar aqui, é aberta. Eu vou cortar 2 vezes, eu vou fazer duplicado, bem... Vou cortar com forro. Se você quiser pôr outro forro, eu vou colocar o mesmo tecido, porque ele é fino. Então, eu vou fazer 2 vezes as costas e 2 vezes a frente. A frente eu já cortei, ó, gente, tem que ser igualzinho, igualzinho. Eu vou cortar as costas, olha, tem que ser idêntico.
Se você não quiser fazer o forro do mesmo tamanho, você só põe essa partinha aqui, ó. Tá? Eu prefiro fazer inteira. Meninas, fica desse jeito, certinho. Tem que estar igualzinho, porque eu vou unir os dois. Guardei. Vamos cortar a saia. Vou cortar com 45. 45 e vou colocar a largura toda, tem 1,40 m. Tem 1,50 m. Eu vou usar a largura toda. Aqui eu marco 45. Já está desse jeito. Então a gente vai unir embaixo. Você pode fazer a bainha normal, certo? A barra, mas eu cortei com 45, vou colocar uma faixinha do mesmo tecido azul na parte de baixo. Em vez da barra, eu vou colocar uma faixa. Então, eu coloquei a largura toda do tecido, porque tem que ter a mesma medida da minha saia. E vou cortar 7 centímetros. Eu medi 7, 7, para ficar com 3. Aí você vê se tem a mesma largura. Vou passar no ferro. Vou colocar uma faixinha embaixo. Vou colocar uma faixinha também, tipo 1 cm. Então, vou cortar, em vez de 7, vou cortar com 10. Procura onde você vai cortar. Eu vou cortar aqui. Quero uma faixinha. Você coloca a largura toda do tecido. Como o meu não tem, vou cortar duas vezes. Tem que ter pelo menos 1,40 m de faixinha. Pra você conseguir dar um lacinho. Montando a parte das costas. Veja onde é o lado direito. Aqui das costas eu preciso cortar. Veja onde é o lado direito do tecido. Você risca os avessos para você saber, para não confundir. Direito. Esse é o direito. Você vai colocar direito com direito. Vai costurar, costurar aqui, olha, no decote, 1 cm. Vai costurar na cava, no decote e na cava. Não costura no ombro, não. Agora não. Já está. Se não tiver experiência, você alinhava
Então, vou costurar. A frente, a mesma coisa. Direito. Esse direito com direito. Para fora fica o avesso. Você vai costurar aqui, ó, também. Cava e decote. Desse jeito. Se quiser alinhavar, pode alinhavar. E a saia, você coloca direito com direito. Deixa um espaço para ficar aberto, de 6 centímetros. E cose na lateral. Costura aqui. Deixa dois, costura com 2 centímetros. 2 centímetros. Ó, desta forma, vai costurar. Não esquece que é 2 centímetros. E eu vou para a máquina. Olha, no decote você faz isso, dá os piques e na cava também, em toda a volta. Só não pode chegar perto da costura, senão rasga. Eu vou virar aqui, ó, tudinho. E vou passar no ferro. Faça isso, fica melhor. Virar e passar no ferro. A parte da saia, a barra e a parte de cima é a que tá aberta. Eu geralmente costuro no ponto 3, mas eu vou pegar, colocar no ponto 4 e fazer um franzido na saia. Esse último ponto, deixo a linha solta e você consegue franzir. Não arremata nem entrada nem saída. Vou passar nesse número, o maior que você tem aí do ponto mais largo da máquina. Arrematei e vou puxar. Se você quiser passar duas vezes, você passa, que fica melhor. Olha, vou puxar. Você puxa desse jeito. Não esquece de trocar o ponto para o 3 novamente, onde é o ponto da costura. Você vai fazer isso, ó, puxa só uma linha e faça isso. Até conseguir a largura necessária, que é a largura da blusinha. Então, eu vou deixar aqui, vou franzindo, olha, puxo desse lado, escolho uma linha, tem duas, eu vou escolher uma e vou puxar esse lado também. Não puxa com força, senão vai quebrar. Se quebrar a linha, você costura só uma parte onde quebrou. Já está passado, tudo certinho.
Agora eu vou unir os ombros, coloca desse jeito, a mãozinha por dentro do forro e faça assim, ó. Vou pegar o ombro da frente, coloca certinho e une com a costura. Essa partinha você coloca desse jeito, vê se tá tudo certo. Por dentro do forro, você vai puxar, ó. O ombro. É um sanduichinho aqui. Coloca certinho e passa a costura. Só puxar. Desse jeito, vê se tá tudo certo, fica desse jeito. Esse tá dentro das costas. As costas ainda falta essa costurinha do meio, já tinha que ter feito. Prontinho. Só falta unir as laterais. Faça isso. Coloca alfinete. Principalmente tem que dar certinho as costuras. E costura o forro e a parte da frente. Costurei, olha, os dois. Esse da mesma forma, faça isso e una. Coloca o alfinete direitinho, veja se tá certo antes de costurar. Ok. Se tiver a criança pertinho, você já meça na criança, vê se tá tudo certinho. E vamos colocar a parte da saia. Está abertinha. Vou colocar. Tem que ter essa medida do franzido. Então você vê se tem a mesma medida do franzido. Essa partinha já está embutida, certo? Então você faça desta maneira, vê onde fica. Você pode dobrar para ficar o vinco e faça isso, ó, para ficar embutido, porque depois eu deixei 2 centímetros, certo? Coloco aqui, ó, na reta, faço assim e vou costurar. Depois fica embutido. E vai colocando, distribui o franzido certinho. Se não tem muita experiência, você alinhava. Tem que ter franzido em toda a saia.
Já está. Agora eu vou costurar em toda a volta. Desse jeito, olha, vou dar uma passadinha, experimentar na fofucha e já volto. Vou fazer a barrinha. Quem vai fazer a barra, eu vou fazer com esse tecido. Gente, faltou um pedacinho para dar a largura pretendida, então vou fazer uma emendinha. Tem que medir com a largura da saia. Coloca e coloca a barra. Tem que dar certinho, certo? Vou passar no ferro, o que eu prefiro. Vou passar no ferro desse jeito. O cintinho, que é a faixa. Também vou precisar ter uma emendinha. Coloco o direito com o direito. Fiz a emenda, agora vou costurar. Vou começar aqui, venho e dou a volta e fecho por esse buraquinho aqui que eu vou virar. Eu vou costurar pelo menos uns quatro pontinhos. Costurei os pontos, deixa a agulha lá e vem. Olha, antes de passar, tem que virar. Usa um pauzinho aí. Uma coisa que você tenha, faça assim, ó. Esse buraquinho que ficou, você vai cozer na mão, certo? Um pontinho na mão. Virou, passa e fecha com um pontinho que não apareça. Então, deixando aqui, olha, já passei a barra. Se você for colocar, né? Procura onde está a emenda. Vou colocar a emenda minha aqui. Como eu tenho essas duas emendas, porque eu coloquei um retalho, vou ter que achar o meio. Se você tem uma costura só, você vai colocar aqui. No meu caso, eu vou ter que fazer isso para ficar certo, né? E passar uma costura.
vestido finalizado. Aqui atrás, só quero mostrar um grande detalhe. Coloquei esses botõezinhos. Eu acho mais prático do que ficar fazendo com casa e botão, mas pode pôr casa e botão. Ficou desse jeito. Tem o único botãozinho aqui na parte da saia. E de resto, faço um intervalo e coloquei 5. Desse jeito, tem 2 centímetros de distância, né? Pra não ficar abrindo. Opa! Aqui é normal ficar assim abertinho, mas tem o transpasse e não aparece. De resto, queridas, é desta maneira. Vou mandar a Manuela vestir e vocês já vão ver o resultado final.